Eu estou extremamente surpresa com o resultado do meu tapete. Ele estava muito feio, já estava bem chateada. Eu sei que ele não é de boa qualidade, isso aqui é sintético. Eu tenho ele ao mesmo tempo que eu tenho o sofá, 9 meses. Eu comprei para colocar na sala quando eu comprei o sofá. Só que aqui no meio é a parte onde os meninos mais ficam, onde nós mais caminhamos, né? Então, o pelo já estava ficando feio, aquele aspecto de pelo de ovelha cheio de nó, essas coisas que vai acontecendo com a pelagem dos animais, estava acontecendo aqui com o meu tapete. E aí, eu já tinha tentado a vez passada passar a escova de lavar roupa, mas a escova tem as cerdas muito macia e não funcionou. Aí, hoje eu estava lá na sala, pensei assim: ai, como é que eu vou renovar meu tapete? Porque ele já está bem feinho. Aí lembrei que o Léo tinha comprado essa escova de aço para usar para escovar uma churrasqueira que nós já nem temos mais. Vou testar, né, para ver se funciona. E olha só o resultado. Meu tapete está novo, tá lindo, tá fofinho de novo como ele era quando eu comprei. Tô coberta de penugem, é claro, mas tô bem feliz, bem satisfeita com o resultado. Então aí, ó. Se você tem um tapete desse que já tá feioso, uma escova de aço resolve. E claro, vontade de escovar. Agora eu vou aspirar ele para tirar as penugem em excesso, limpar o chão, que caiu também resíduos no chão, e vou decorar a sala, finalizar lá para eu poder compartilhar com vocês.
Não, vai doar aqui.